Galera, antes desse corte continuar, o ADM aqui gostaria de pedir para vocês deixarem o like e se inscreverem no canal. Tamo junto. O próprio Correio Aposentado. Ô, Hugo, tem água ali? Faz... Pega uma água para os meninos aqui. eu Acho que todo mundo quer água aqui. Para o que faz essas artes é de inteligência artificial, mandou aqui assim: Júlio e Cariani, quais os principais objetivos e maiores obstáculos nos projetos que vocês estão fazendo com o Mal e com o XJ? Bora para cima. Pode falar primeiro, Julião. Opa. Acho que está relacionado a eles conseguirem colocar a disciplina que nós queremos para eles poderem ter a evolução que nós esperamos. É. Acho que esse é o principal ponto. Então a gente vai ficar brigando aqui é, tá, sempre para poder trazer a disciplina que eles têm que ter fazer eles entenderem que sem essa disciplina o objetivo é. deles se torna mais distante. É alcançável, mas a disciplina torna esse caminho mais curto. Isso mais é, é o olhar, por exemplo, do Júlio, que é um olhar mais performance de atleta. O meu olhar é rotina. Eu não, eu, não, eu não espero muita disciplina de vocês, porque a disciplina é treinável e vocês precisam treinar a disciplina. Mas a rotina, minha dificuldade é, por exemplo, tipo assim, pô, o Mamal tava. O Mamau foi lá e construiu uma rotina, cara. Ele tava indo quatro vezes por semana treinar, por quê? Porque a área 51 fica do lado da casa dele. Pronto, é ele colocou na rotina. Aí o bicho vai lá e compra uma casa na Arujá. Acabou a rotina do cara. Retira é Igual eu comprei um. Peguei foi um semana. apartamento. Do lado da área 51, Titi mudou pra cá, pra onde eu, eu morava. Para onde você morava? Você morava aqui do lado, velho. Ficava 10 minutos. Então, a dificuldade fala. que eu tenho com o Mal Mal e com o XJ é conseguir colocar atividade física no dia deles. Porque quem treina costuma se alimentar melhor. O cara treina, ele vira e fala assim: pô, eu treinei, não vou comer besteira. Verdade. Pô, eu treinei hoje, eu vou comer mais leve. Porque a, é aquele a, o treino que você aumenta, aumenta fez. o seu nível de consciência com a alimentação. Agora, se você não treina, você fala: ah, não tô treinando mesmo, que se Não né, Dá esse lanche aí, vai. É porque quando ah, você. É foda também, tio. Eu acho que não, mano. No meu caso, tipo assim, que nem. A, lógico, tem os dias que a gente, porra, toma um negócio que nem eu gosto de tomar um vinho. Tá ligado? Comer bem, gosto de comer bem. Mas eu fico muito na cabeça, pô, comi. Tô pesado no outro dia, eu manero, mano. Sim. Eu manero mesmo. Mas Açúcar quando você não... tá treinando, você maneira ainda café. mais. É. Agora, ultimamente, eu... eu, eu, eu... Esse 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 viagem pro Chile aqui, pô, pedi uma sobremesinha. Já fui mais radicalzinho, frio, né? Porque... Cara, clima frio chama. Entendeu? Eu tenho que parar com essas besteirinhas, tá? Pastelzinho de entrada, parei. Irmão, docinho, eu gosto, tô gostando. Eu Não, não tinha essa maneira, mas agora eu tô gostando de um docinho. Sabe, tipo assim, pô, tá faltando um bombonzinho, um negocinho. Assim, qualquer coisinha doce assim, comedor de açúcar, não pode. O açúcar Opa. é danado. E aí você começa a gostar. De comer alguma coisinha depois da comida. Eu tinha cortado. Eu cortei agora, de vez em quando, eu dou uma beliscada num docinho, cara. Tá ligado? Um docinho tá fazendo falta. Será que mudou o A metabolismo? Noite. Alguma coisinha? Qualquer besteirinha, um negocinho, sabe? Se você treina e está em busca de suplementos de ótima qualidade e confiança, então a Integral Médica é a marca certa para você. E no site dele está rolando uma promoção imperdível. Levando o pré-treino em 100%, você garante R$129,00 de desconto mais frete grátis para todo o Brasil ao utilizar o nosso cupom clássico. O link está aqui na descrição.